Meu Deus do céu! 3 meses sem São Paulo, 3 meses sem gravar vídeos. Eu cheguei a pensar que não ligaria uma câmera novamente na minha vida. Mas pois é, voltamos. E como diria Cristiano Ronaldo, eu estou aqui. Aproveitando, toca a vinheta. Fala galera que acompanha o Três Cores, começando mais um vídeo no canal e depois de 3 meses voltamos. O futebol voltou e o Três Cores também. Aliás, queria começar o vídeo agradecendo vocês pelos 50 mil inscritos. Mesmo o canal ficando 3 meses sem postar nada, a gente alcançou a meta de 50k, que já era uma meta muito antiga, então muito obrigado por cada visualização, por cada like, por cada compartilhamento, por cada acesso de vocês aqui no nosso canal, demorou? Muito obrigado, mas agora vamos mesmo pro vídeo. Você leu o título e pensou, o São Paulo deve entregar o jogo para o Guarani? O que que isso tem a ver com o São Paulo, cara? Pois é, apesar do Corinthians estar muito mal no Campeonato Paulista, após a vitória contra o Palmeiras essa semana, surgiu uma possibilidade do Corinthians ainda se classificar para os mata-matas do Campeonato Paulista. Porém, o Corinthians tem que ganhar do Oeste e torcer para o São Paulo ganhar do Guarani. Ou seja, a classificação do Corinthians está 50% nas mãos do São Paulo Futebol Clube. E essa história de entrega aqui, entrega lá, entrega jogo pra cá, lá, não é de agora, é antiga. Então eu vou trazer pra vocês uma linha cronológica desde 2004 envolvendo São Paulo e Corinthians com esse lance de entregar jogo pra prejudicar o rival. Bora lá! Senta que lá vem a história! Bom, tudo começou em 2004, quando o Corinthians estava quase sendo rebaixado no Campeonato Paulista. O que não é muito diferente de 2020. Mas enfim, o Corinthians dependia que o São Paulo ganhasse da Juventus, São Paulo, para não ser rebaixado. E tinha muitos torcedores de São Paulo na época que queriam que o São Paulo entregasse o jogo. Porém, o grafite estragou a festa dos torcedores e deu alegria para a torcida do Corinthians, porque o São Paulo ganhou por 2-0 com 2 gols do grafite. Aliás, na época, muitos torcedores ficaram putaços com o grafite. Eu sinceramente não, porque depois o cara foi campeão da Libertadores e campeão mundial com o São Paulo. Mas enfim, tudo começou em 2004, quando o São Paulo salvou o Corinthians de um rebaixamento no Campeonato Paulista. Sorte dos corintianos. Passaram-se alguns aninhos e o São Paulo foi tricampeão brasileiro em 2006, 2007 e 2008. E brigava, lógico, pelo Tetra em 2009. E numa disputa acirradíssima contra o Flamengo. Bom, numa partida entre Corinthians e Flamengo, o Corinthians simplesmente entregou o jogo pro Flamengo, prejudicando e deixando o São Paulo cada vez mais longe do título. Enfim, Flamengo campeão brasileiro de 2009. Ou seja, o Corinthians fudeu o São Paulo. Mas um ano depois, o Corinthians brigava pelo título brasileiro com outro time carioca, o Fluminense. O São Paulo enfrentou o Fluminense nas últimas rodadas e era uma rodada, mano, que tava quase decidindo o campeonato. E o São Paulo, na Arena Barueri, simplesmente tomou 4-1 do Fluminense de propósito. Entregou o jogo. Aliás, a torcida do São Paulo comemorava os gols do Fluminense. O que resultou também, no final do campeonato, o Fluminense campeão brasileiro. Ou seja, o São Paulo fudeu o Corinthians. Bom, passaram-se 4 anos e chegamos no Campeonato Paulista de 2014. O Corinthians estava na mesma situação que está em 2020. Dependia de uma vitória de São Paulo sobre Ituano para se classificar para os mata-matas e o São Paulo entregou o jogo. Inclusive num gol, mano, que pra mim, claramente o Rogério deixa a bola entrar, tá ligado? Enfim, o São Paulo entregou o jogo pro Ituano e o Corinthians não se classificou nem para os mata-matas. O São Paulo depois tomou porrada pra Penapolense e passou vergonha também, mas enfim, o São Paulo mais uma vez fudeu o Corinthians. E agora no Campeonato Paulista de 2020, o Corinthians tem a chance de se classificar após uma péssima campanha. Como eu falei, precisa ganhar do Oeste e precisa que o São Paulo ganhe do Guarani. Se o São Paulo empatar com o Guarani e o Corinthians ganhar, eles empatam de pontos, tá ligado? Mas o Guarani tem vantagem praticamente sobre todos os critérios de desempates. Vitórias, gols pró e saldo de gols. A não ser que o São Paulo empate com o Guarani e o Corinthians meta uma goleada no Oeste, que eu acho que é muito difícil. Na minha opinião, o Corinthians nem ganha do Oeste. Mas enfim, o Corinthians depende de São Paulo. E não existe discussão maior nas redes sociais se o São Paulo deve ou não entregar a partida para o Guarani. Eu fiz um post ontem, no pós-jogo de RB Bragantino e São Paulo, que o São Paulo perdeu a oportunidade de assumir a liderança do campeonato geral e agora se fudeu total? Perguntando se o São Paulo devia entregar ou não. E mano, 90% dos comentários é sim. Fiz uma enquete também nos stories do Insta e mais de 80% dos torcedores lá da página votaram que sim, que o São Paulo deve entregar. E então a questão que fica no ar é essa. O São Paulo deve ou não entregar o jogo pro Guarani?
Eu, sinceramente, acho que não. Primeiramente, eu acho que o Corinthians nem ganha do Oeste. Ponto, porque joga fora de casa. E o time do Corinthians é ridículo, e o futebol é ridículo, ganhou no clássico, porque o Corinthians cresce em clássico e isso é natural pros caras. Eu acho que São Paulo devia entrar com seriedade pra buscar a melhor posição possível na classificação geral. Porque mesmo sem torcida, ter o fator campo pra disputar os mata-matas do Campeonato Paulista é muito importante jogar em casa. Então, se eu fosse o Diniz, eu entrava com força total e faria a minha parte. Mas eu tô achando que vai rolar alguma coisa feinha aí pro Corinthians e eu acho que o São Paulo vai perder pro Guarani. E você, mano, o que você acha? Você acha que o São Paulo deve entregar o jogo pro Guarani? Você acha que o São Paulo deve entrar com seriedade? Lembrando que Tietê, Dani Alves e Reinaldo já estão suspensos? O que você acha, mano? Comenta aqui embaixo a sua opinião, que eu vou estar lendo todos os comentários como sempre, velho. O que a gente sabe é que São Paulo já está classificado, então ponto, a nossa parte a gente já fez. Agora, o resto é esperar pra ver a história. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva aqui embaixo no canal se você não for inscrito, toque no sininho pra você sempre receber notificação de vídeos e envios novos, e nos siga nas redes sociais. As redes sociais pessoais e do canal vão estar todas na descrição, mano. Cola lá pra gente trocar uma ideia. Pois é, rapaziada, passa o tempo que for e a Foot Store segue fechadaço com três cores, uma só torcida. A Foot Store é a loja patrocinadora oficial do nosso canal, mano. Então se você quiser comprar a sua camisa de São Paulo ou camisa de times europeus, compre na Foot Store, mano. O link vai estar na descrição, demorou? Confere lá, prometo que você vai gostar. E é só isso, eu vou ficando por aqui, demorou? Muito obrigado pelo seu acesso, muito obrigado pelos 50 mil inscritos e até o próximo vídeo, demorou? Valeu!